Bom dia, boa sexta-feira para você, desde que você não seja Fernando Collor de Mello. O STF forma maioria para condenar o ex-presidente da República, Fernando Collor, por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Ele é acusado de receber 29 milhões de reais em propina por contratos fechados pela BR Distribuidora, subsidiária da Petrobras. Os pagamentos teriam ocorrido entre 2010 e 2014. Quem vai trazer mais detalhes para a gente é o Márcio Rocha. Fala, Márcio. O plenário do Supremo Tribunal Federal formou maioria para condenar o ex-senador Fernando Collor de Mello pelos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. A maior parte dos membros da corte acompanhou o entendimento do relator, o ministro Edson Fachin, que votou pela condenação de Collor. Ele foi seguido pelos ministros Alexandre de Moraes, Luiz Roberto Barroso, Luiz Fux e Carmen Lúcia. Mas o ministro Nunes Marques abriu divergência e o ministro André Mendonça discordou parcialmente. O plenário julga uma ação em que o ex-presidente da República é acusado de receber quase 30 milhões de reais em propina por negócios da BR Distribuidora. Fachin também definiu que a pena total do caso deve ser de 33 anos e 10 meses. Para Edson Fachin, Fernando Collor obteve vantagens indevidas em contratações da BR Distribuidora. Na qualidade de senador da República e em razão da liderança exercida no âmbito do Partido Trabalhista Brasileiro, era responsável pela indicação de quadros às diretorias de rede de postos de serviço e de operações e logística, utilizando-se assim desse poder alcançado em razão do apoio parlamentar ao governo federal e, com isso, auferir vantagens indevidas em contratações da BR Distribuidora. Se confirmada a condenação, o ex-senador ainda poderá recorrer. E só depois de todas as medidas esgotadas, o STF vai determinar o cumprimento da pena. Agora a Sheila estava falando: será que a gente vai assistir à prisão de um ex-senador, ex-presidente da República, por isso, por corrupção passiva e Será que vai lavagem de chegar nisso? dinheiro? Caramba! Mas é isso, ele ainda pode recorrer, né? Pode, pode. Ainda tem todas as fases ali, as etapas do processo de defesa.